Olá, eu sou Cleber Oliveira, professor da área de soluções corporativas da Escola de Negócios IBMEC. Esse vídeo funciona como uma pílula de conhecimento. Vou falar sobre transformação digital. Algumas perguntas para começar. O que é a transformação digital? Quais são seus níveis possíveis? Quais aspectos da sua empresa já foram e ainda podem ser transformados? Transformação digital é para todos os negócios e todas as empresas? E principalmente, dá para ficar de fora da transformação digital? Vamos entender um pouquinho mais. Transformação digital significa repensar o modo como a organização usa tecnologias, pessoas e processos para melhorar os seus resultados. Está relacionada à quarta revolução industrial. Antes dela, passamos pela mecanização a vapor, no final do século XVIII, eletricidade, em 1850, e a automação digital, a partir de 1950. Uma dúvida frequente entre os historiadores e outros teóricos é se esses eventos foram uma evolução gradual ou uma disrupção ou quebra dos modelos anteriores. Em qualquer cenário, foram transformações muito profundas, que afetaram mais do que apenas os modos de produção e os processos. Entre os princípios da transformação digital destacados por vários autores e organizações, há três pontos principais: as pessoas, a cultura e a tecnologia. Pessoas são o ponto focal de projetos de transformação digital. Envolve melhorias de relacionamento, de comunicação, treinamento de equipes e foco no cliente. Cultura é fundamental para realizar as mudanças mais profundas em termos de atendimento de metas, incluindo acompanhamento de indicadores e de resultados. A tecnologia é a dimensão mais lembrada e tem relação com melhorias em infraestrutura e ferramentas, mas não é a única peça da transformação digital. Quando falamos sobre digital, podemos pensar em outras quatro dimensões: canal, conteúdo, estratégia e mindset. O canal está relacionado à mídia ou meio de comunicação e à distribuição dos conteúdos, que por sua vez são as mensagens transmitidas através dos canais digitais, devendo ser adaptados e personalizados a cada público. A estratégia envolve todos os processos que precisam ser ajustados para atingir um objetivo de negócio. E o mindset talvez seja a dimensão mais importante para implementar um projeto de transformação digital. É isso que vai conectar pessoas, cultura e tecnologia. A transformação digital pode atingir níveis diferentes dependendo de cada negócio, mas o objetivo deve ser sempre a melhoria de desempenho e dos resultados. Pode afetar e alterar o core business de algumas empresas, tanto para garantir a sua longevidade como sua sobrevivência em um panorama altamente competitivo. Ela ajusta ou substitui processos de trabalho, eliminando tarefas repetitivas para garantir a redução dos custos e dos tempos de produção. A adoção de modelos de trabalho remoto, combinada com metodologias ágeis, implica em várias adaptações de cultura e perfis de gestão, para garantir entregas e resultados com qualidade. Pode servir como base para o desenvolvimento de novos produtos, a partir da utilização de novas tecnologias disponíveis. Entre elas, a capacidade de personalizar e criar produtos utilizando manufatura aditiva ou impressão 3D. Ela pode ainda gerar uma série de serviços para agregar mais valor aos produtos oferecidos, em especial para criar estratégias de relacionamento contínuo, para a construção de comunidades e aumento de rentabilidade no longo prazo. Com todos esses aspectos, a transformação digital deve ser tratada mais como uma revolução do que como uma evolução digital. Ela afeta o propósito das empresas, ou mesmo cria um propósito no lugar das ultrapassadas missão, visão e valores. A cultura do consumidor digital exige uma maior transparência no relacionamento com as empresas. As regras velhas não fazem sentido para as empresas novas, especialmente na forma de tratar os seus clientes, ou de compliance com regulamentações que não mais se aplicam. Novos formatos de serviço, as a service, fazem com que ter algo não faça mais sentido, tanto para clientes como para empresas. Jornadas digitais forçam mudanças nas relações entre clientes, colaboradores e as empresas. Mudam o jeito de encontrar a sua marca e de saber mais a respeito dela através de outros clientes, e provocam novas perguntas: como a jornada do cliente foi ou pode ser impactada com a adoção da transformação digital? Pontos de venda, e-commerce, marketplace e varejo, o que seu consumidor precisa agora que você ainda não consegue entregar? Como o seu negócio está utilizando os dados dos seus prospects e dos seus clientes para agregar valor?
Como integrar o Big Data e a inteligência artificial aos seus negócios atuais? Apesar dos processos de digitalização já terem começado há muito tempo na terceira revolução industrial, cada empresa está em um diferente nível de maturidade digital, que impacta no nível de sucesso da sua transformação. Quando se pensa em departamentos ao invés de times, quando ainda se pensa em legados ao invés de abraçar a agilidade, quando se fala muito mais de modos tradicionais do que de modos digitais, é possível que a empresa já tenha passado da hora de começar a sua transformação digital. Uma análise detalhada de cada negócio pode indicar que práticas devem ser abandonadas, quais devem ser adaptadas e quais ainda precisam ser criadas para o sucesso da transformação digital. Isso pode garantir uma implementação bem-sucedida, ou seu fracasso. Quais as principais tecnologias e ferramentas utilizadas na transformação digital? Além da internet das coisas, Big Data, inteligência artificial e 5G, existe uma outra infinidade de tecnologias que aparecem a cada dia. A pergunta principal, mais do que qual tecnologia adotar, é como elas irão contribuir para os objetivos da empresa. Definir os indicadores adequados é fundamental para acompanhar a evolução do processo como um todo. Ao mesmo tempo que as ferramentas são importantes, a liderança também exerce papéis importantes na transformação digital. Cabe aos líderes adotar uma postura de serviço e, ao mesmo tempo, de alinhamento aos objetivos da empresa. O exemplo para a mudança de cultura deve partir das lideranças. As contratações também vão reforçar as características na cultura desejada. Quão diversos são os times? Em termos de sexo, de etnia, de idade e de formações. O acompanhamento constante com metas e uma comunicação clara permite adaptações rápidas de percurso. Uma aplicação necessária das metodologias ágeis no follow-up e nas entregas constantes. Isso implica modelos de negócio que sejam escaláveis exponencialmente. A mentalidade de growth faz parte desse processo exponencial, não como uma tática, mas como um mindset. Muito menos sobre vender e muito mais sobre resolver problemas. Quando eu penso em vender, eu penso no que eu faço ou fabrico. Quando penso em resolver problemas, eu penso no meu cliente. Depende também de uma mentalidade de abundância. Quanto mais eu compartilho, mais todos ganham. Mais do que utilizar dados dos clientes para criar novos produtos e serviços, a transformação digital precisa entregar experiências continuamente melhores. Afinal, o foco precisa estar nas pessoas e no relacionamento. Sem isso, um projeto de transformação digital simplesmente não dá certo. É um processo multidisciplinar por excelência. E precisa obrigatoriamente integrar os aspectos de pessoas, culturas e de tecnologia. Espero que tenham gostado. Se quiser saber um pouco mais, podemos desenvolver um curso totalmente customizado sobre esse e outros temas para a sua empresa. Entre em contato conosco pelo e-mail ou WhatsApp que aparece na tela. Muito obrigado e nos vemos em breve.